outra notícia que eu Sem vi semana passada que meio que tem a ver com isso aí, que eu queria trazer pra vocês essa pergunta aí também que eu fiquei pensando, será que foi de um casal? Não sei se vocês viram que fizeram um acordo pré-nupcial de 180 vi. mil. Uh -huh. Se um trair tem que pagar 180 mil reais pro, pro outro. outro, eu vi. Aí tinha uma galera nos comentários assim, ah, se é pra ser assim é melhor nem começar a se relacionar, nem casar e tal. Eu queria saber se vocês acham que é isso mesmo. Eu, então, o que me chamou a atenção foi o valor. Você achou pouco? Não, não é pouco, não é muito. Eu, eu, que, achei eu, pouco. eu fiquei curiosa de tipo assim, por que 180? É, eles, de, Acho que Entendeu? eles fizeram uma conta acho, de alguma porque, coisa. É, então, acho que é, porque é, olha só, fez uma veja, média da renda. Na é. minha cabeça é este, este combinado, este contrato é para dificultar a traição. Você pode dificultar bota um milhão logo de uma vez. Uhum. Entendeu? Porque eu. Olha, Mas aí se a pessoa não conseguir pagar. Não, não, foi... eu, tô, eu tô. Na minha cabeça, no, a, a minha, a, o meu pensamento não é sobre o contrato em si. A minha cabeça volta um pouquinho, eu fico imaginando a discussão. Porque pensa assim, ó. Imaginando, imagine que somos um casal. Aí eu proponho isso. Aham. Uhum. Você, você já vai falar, hum, por que, que ela tá propondo? Você tá desconfiando de mim. Então também quero, tá bom. Aí, ok. Como é que chegamos uhum. nesse valor? Eu falo assim, quanto a gente vai botar? 150? Você fala, não, 200. Aí fez uma média. Que, tipo uma assim, negociação. quem está desconfiando mais de quem? Hum. hum mas um milhão, a pessoa não ia ter como pagar, Tem. entendeu? E aí só, o nome só vai pro Serasa, é. sai daqui cinco anos e aí tá todo mundo. Esse valor vai é é ser que... pagável. Talvez, agora pensei uma coisa, talvez esse 180 seja baseado em algum bem prévio que cada um tinha então. está entrando. Entendeu? Com certeza. Sabe aquele, aquele. Porque quando você casa em comunhão parcial, é só daqui pra frente que é dos dois. Ah, isso, tá. Né? Uhum. Então pode ser, por exemplo, eu tenho um apartamento, você tem um apartamento. A gente vai casar? Tá. Então é, é, é o apartamento antigo que tá no rolo, bebê. É isso. É então. Que é. Aí você vai perder o que você já tinha antes. Acho isso. que combinado não sai caro, cada um tem seu combinado. Se eles quiserem quiseram botar essa multa, que botem. Mas é, então, mas aí você acha que nesse caso não devia nem casar? Devia. Ah, devia. Eu também acho que devia. Cada ah, um quiser. Só, tem uma coisa muito juvenil dessa coisa de, ah, vamos ser felizes para sempre. O fato é: ninguém casa para separar. Cara. Ninguém casa para separar. Mas a vida não. surpreende a gente. As pessoas mudam, às vezes a outra pessoa muda junto ou não muda. Às vezes a gente não sabe lidar com a nossa própria mudança, às vezes o outro não sabe lidar com a nossa mudança. Uhum. O fato é: se vamos fazer, ó, eu sou da opinião que a gente vai fazer de tudo para continuar. Mas em não dando, vai continuar infeliz para sempre? É. é, e mais do que isso, tem um rolê de. Ah, eu sei lá, eu tenho muita implicância com gente que romantiza coisas de uma maneira geral. Ah, eu romantizo a maternidade, ah, não sei o quê. Eu gosto das coisas meio, bastante práticas uhum. e racionais, assim. Quem acredita em signos, às vezes, fica meio pirado, porque eu sou de peixes e diz que peixes é a galera que romantiza para caralho. Eu não entendo nada disso. Mas toda, toda vez que eu falo, como que pode? Mas, tipo assim. É o ascendente. Ai. Ah, vai... Desculpa, pessoal. Não. Que acredito, não me cancelem, tudo bem. Deve ser o ascendente, Vênus, Marte, é. sei lá o que. O, o meio do céu, o final do céu, é. o topo do é. céu, é. o céu. O céu as, da boca? Às vezes errar, erraram a hora que você nasceu na certidão, beleza. Mas aí eu gosto assim. Sabe, essa coisa de eu tenho o sonho de casar, eu tenho o sonho de ser mãe. Para mim, isso não, não deve ser sonho. Tem que, são decisões. E quando a gente chega nesses contratos, por exemplo, tem muita gente que tem uma dificuldade gigantesca para discutir o financeiro dentro do relacionamento. A gente volta para a questão do sexo também. Tem gente que tem dificuldade para discutir o sexo uhum. dentro do relacionamento e aí tem uns outros tabus envolvidos. Uhum. Mas para mim, cara, relação é, é, é meio que contratual. De uma maneira. É, é, você não precisa necessariamente colocar lá se você me trair 180, mas você vai, ao longo de, do momento que você vai conhecendo a pessoa, estabelecendo algum tipo de vínculo com ela, estabelecendo limites e, e cláusulas uhum. não ditas, às vezes que estão no, no imaginário de alguma maneira, que você vai deixando claro do seu jeito, Sim. mas se tipo, você cara... continuar essa série sem mim, 180 mil. Isso. É. <laughs> e também porque às vezes a pessoa é, não entende que a hora de você fazer um contrato, a hora de você colocar, não, não, nem o um contrato é, formal, o contrato mesmo de, de de combinado é a hora que tá tudo bem. É na hora que tá tudo sim, bem. Sim, por que isso que, que eles que... fizeram esse? É. Eu acho que não tem desconfiança de traição nesses Que é nesse a hora caso. que as duas pessoas sim. estão assim, OK, vamos sentar, porque é a hora que você já traiu, que já tá puto, que já tá já, não tem, não dá para voltar dá atrás, mais. Né? Não mais, já foi.